Look at the top of it. Suspeito. Jesus do céu, meu Deus. Que peste é aquele? Desce daí! Tá bom então! Oi! Ei! É só isso! Eita! A gente vai de ver! Tem mais um, no porra! Ei! Tá tudo tranquilo. O cara nem sabia, né? Rapaz, você tá de brincadeira. Sai daí! Eu sou o cara homem! Você vai morrer! Foi dito e feito. Ai, socorro! Tá cego? Como é, amigo? E meu chapa, vem! Ave Maria! Oxe, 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 oxe! Mas que... Meu Deus, vou ter... Faz isso não, mano. Mas o que é isso? Oxi! Como é, amigo? Cavalo! Jesus do céu, meu Deus! Cabecinha de guida... Que peste é? Tá ali, ó. Pega lá, pá. Linha de golfe. Eita! A gente vai viver! Tá. É foda. A gente vai morrer! Conta tudo tranquilo. O cara nem sabia nesse cara. Rapaz, você tá de brincadeira. Sai daí! Você vai morrer. Foi dito e feito. Ai, socorro. Acha é todo. Tá de sacanagem. Sai! Caraca, mano, brabo. Sai! Ai, que lasca.